A campanha do Bolsonaro ontem soltou essa história das inserções de rádio, que, enfim, não foram veiculadas, aí está mostrando uma certa parcialidade. O Alexandre de Moraes não quis nem fazer algum tipo de julgamento ou análise disso, essa treta toda que a gente está vendo. O que eu quero entender de você é o seguinte: na sua visão, você acha que o Alexandre de Moraes ele cumpre um papel adequado ou você acha que o Alexandre de Moraes passou do limite? Não, passou do limite há muito tempo. Você acha? Não só o Alexandre de Moraes, o Toffoli, desde o início do inquérito da fake news. Né? Desde você abrir um inquérito de ofício, sem ser provocado pelo Ministério Público, sem ser provocado, né, nem pela polícia, sem ser provocado por ninguém, né, nem por um cidadão comum, você abrir, é o que a gente chama de, no meio jurídico, de juiz Hércules, né? Que ele mesmo faz tudo, ele mesmo carrega o processo nas costas. Você mesmo abrir e a própria vítima julgar, e a própria vítima presidir, e a própria vítima investigar, mandar fazer diligências para a Polícia Federal, isso já foi extrapolar todos os limites. Isso já foi. Agora é só uma demonstração. É só uma... Mas, por exemplo, nesse caso específico das inserções, você acha que o Alexandre de Moraes deveria ter feito o quê? Você acha que ele deveria ter aberto inquérito ou algo do gênero, enfim, chamar a polícia? Não, deveria ter intimado a rádio. Você acha? Intimado, e aí? Teve a inserção, não teve a inserção? Se teve, beleza, se não teve, ponto final, acabou. Mas ele já deu a canetada e falou, meu, eu vou te meter no inquérito ainda. Então... Ele foi. Ele passou do limite há muito tempo já. Passou do limite há muito tempo. Então. E quando foi? E mais uma vez eu bato nessa tecla. Quando foi? Então, Kim, mais uma razão para você apoiar o Bolsonaro. Não. Que o Bolsonaro indicou o Augusto Aras, que foi a favor do inquérito das fake news aberto de ofício pelo Supremo. Era o PGR que era para ter se manifestado lá atrás contra isso. E mais do que isso. O judiciário só pode ficar dando liminar hoje à torto e à direito porque o Bolsonaro vetou o projeto que a gente aprovou em 2019 na Câmara dos Deputados, que limitava o poder dos ministros de conceder liminar. Os ministros eram obrigados, em 180 dias, a submeter as liminares deles aos seus colegas, para não ficar com essa história de ter 11 Supremos diferentes, né? Que de cada um dá uma liminar diferente e você nunca toma uma decisão. A gente aprovou, num ato muito raro de coragem do Congresso Nacional contra o Supremo, e o Bolsonaro vetou a pedido do Toffoli, porque na época o Flávio estava enrolado com o COAF. E aí o Toffoli, coincidentemente no mesmo período, suspendeu todas as investigações envolvendo o COAF no Brasil inteiro. Tráfico de armas, lavagem de dinheiro, tráfico de gente. O Aras. Não, o Toffoli. O Toffoli, perfeito. Agora, você está lá no Congresso, enfim, quantos dias por semana tem sessão? Três vezes, é isso? De terça a quinta, é terça a quinta. Enfim, mas você está lá vivendo o Congresso, você se relaciona com senadores, com deputados. Você acha que tem espaço para impeachment de ministro do Supremo? No caso, por exemplo, essa nova legislatura que vai assumir a partir de fevereiro. Foi uma legislatura, vai ser, né? Na realidade, uma legislatura que foi eleita, pelo menos foi eleita, a gente não sabe nos próximos 4 anos, mas foi eleita assim, com uma maior quantidade de senadores mais propensos a colocar isso em pauta. Você pega, por exemplo, sei lá, aqui em São Paulo, o próprio Marcos Pontes já declarou que toparia, teve Damares eleita, teve alguns caras que querem mesmo fazer esse negócio andar. Você vê campo para isso ou você acha que... Não sei. Isso nunca vai acontecer? Não sei, porque você precisa de 50% mais um dos senadores, né? Não parei para fazer o cálculo se tem isso. Mas, por exemplo, se um Bolsonaro é reeleito, vamos imaginar esse cenário, você acha que o Alexandre de Moraes está ferrado? Não sei, porque o Bolsonaro também tem rabo preso para fazer esse enfrentamento, né? Você acha que ele não compraria essa briga? Mas o Senado não seria um órgão mais independente? Mais independente do que quem? Do que o Supremo ou do que o Presidente da República? Não, a gente sabe dos jogos, né? Sim. Mas pensando formalmente, o Senado seria o responsável por essa fiscalização. Mas o game não funciona assim. Na prática, senador que tem rabo preso no Supremo não vai querer... E que tem apoio do Presidente da República também, quando o Presidente da República tem rabo preso, ele também não vai querer colocar o dele na reta. Então... Agora, e a sociedade? Como é que a gente tem que reagir com isso, Kim? Que a sociedade... Porque assim, vocês mobilizaram... Mim... Vocês são pessoas assim... Eu respeito pra caramba o trabalho de vocês, porque vocês mobilizaram uma galera. E eu me lembro muito bem na época do impeachment, que todo mundo falava que, meu, era impossível ter um impeachment da Dilma. E eu vejo muitas vezes as pessoas falando assim, pô, é impossível ter um impeachment de um ministro do Supremo Tribunal Federal.
que vocês vão fazer em relação a isso? Como movimento mesmo, como forças políticas? A gente vai falar da tua votação, vamos falar de voto também daqui a pouco, mas eu quero entender, que a gente vai permanecer meio inerte nesse sentido ou nós vamos para a rua é solução? Não sei, tô querendo entender. Acho que a rua poderia ser solução se tivesse ânimo para isso. É. Mas infelizmente não é um botão que a gente aperta e lota, paulista. Isso é verdade. Eu sinto um desânimo forte. As pessoas estão desesperançosas. E quem não está desesperançoso está só querendo matar quem discorda dele. Ele não está querendo fazer uma pauta propositiva. Porque para mim, o ideal mesmo era tirar o Supremo do Judiciário. Era o Supremo ser uma corte autônoma, como é na Europa, julga só caso abstrato, e aí julgar crime, quem tem foro privilegiado e etc., fica o STJ, ou fica para uma outra corte, como você tem, sei lá, a corte de cassação em outros países, que faça esse julgamento e tire esse poder de julgar políticos do Supremo Tribunal Federal. Deixa só a questão da constitucionalidade. Que aí você já diminui muito o poder da Constituição, diminui muito o protagonismo. Hoje os caras lá no Supremo julgam tudo, né? Exatamente. Estão julgando até processo lá do Tiririca, né? De direito autoral. Não, é tudo, isso. É tudo. Imagina o Lewandowski falando, não, essa música realmente é do Tiririca. Isso é título de futebol, é furto de sabonete. E no Supremo Tribunal Federal não foi feito para isso, né?